Voilà, Philippe. Para de marcar o Vila. Qual foi? De jogar, não dá. Não, ele vai ganhar. Vai, mano. Porque eu tô de situação do time mesmo. Bora lá, Felipe! Pega, Felipe! Pega! Pega! Ataque, Felipe! Felipe, lembra aquela combinação, Felipe? Essa porra não é videogame, não, Felipe! Dá o especial, hein? Dá o combo. Isso aqui, mano. Você é pra frente, você é pra trás. Calma aí, cara. Você é, os códigos, maluco. É. Tá gravando, irmão. Vambora. Já tá gravando, cumpadre. Mais do que você já falou? Ele já falou merda pra cara dessa câmera. É pra gritar, irmão. Torcida. Felipe, gostou? Sou. Bora, bora. Caralho, igualzinho. Bora, Felipe, boa! Joelho, Felipe, joelho! Levanta! Bora, Felipe! Mete a mão, Felipe! Calmou, hein, Felipe? Ô, vale judô essa porra? Virou judô, caralho? Golpe de judô tá valendo? Esqueci aqui. Valeu, meu amigo. Golpe de judô tá valendo essa porra agora? Porra, Felipe! Mete o pé, Felipe! Porra, cadê a perna, caralho? Da perna, Felipe! Boa, boa. Isso! Chuta de novo, chuta. Porra! Chuta! Ó, oh, tô sentindo mais pesado. Tu é mais alto! Joelha, porra! Chuta, Felipe! Cadê o clinch dele? Chuta ele, porra! Ele é horrível de clinch. Caralho! Chuta ele! Felipe, ele é chuta, porra! Isso! Chuta, caralho! Tá vendo a cara dele, não? Chuta a cara dele, porra! Não, chute na coxa. Chute na coxa, Felipe! Felipe! Que isso? É pra ele ver, porra! Agarra, chuta, vai, porra! Vai. Chuta! Caralho, chuta! Felipe! Chuta! Ele viu, ele viu! Ele viu, ele viu! Ele viu, pô! É pra ver mesmo! Vai fazer isso! Peraí, peraí, peraí! Essa daí eu aprendi. Felipe! Deixa ele terminar quando começar a lutar. Agarrado aqui, ó, ó. Agarrou aqui. Tá todo morto. E tá assim, ó. Tá mó verdade essa porra aqui, lá mesmo. Caralho, mano. O filho do Bob Marley também na Militar? Não foi? Pô. Filho do Bob Marley, o Willian, mano. É, nossa, é o Willian, 55 é, quilos. Vai lutar o Willian. 55 quilos, vai lutar daqui a pouco. É, caralho, valeu, ué. Vê que ele tá lá. Aqui, ó, Felipe! Felipe! Olha! Felipe! Felipe, olha aqui! Não dá. Ai, ainda me deu uma aí. Pô, Felipe, o que que tá acontecendo contigo isso, guerreiro? Vai! Solta o pé, vai! Porra. Solta o pé, mané! Solta o pé, Felipe! Pé é isso, porra! Vai! Pra cima! Pô, moleque, tá batendo. Solta o pé! Vambora, essa é a verdade. Felipe, cansou, não conta não? Pra respirar, não conta? Ai. Porra! Imagina o chute mesmo do seu. Chama ele não. Aí o cara tá falando lá, o médico tá falando lá, ó. A gente. O treinador tá reclamando lá, ó. Não, quando pensar.
Bate mais, Felipe. Não esquece da guarda, não. Felipe, joelhada. Joelhada, Felipe. Bora, Felipe, joelho. Felipe, joelho. Chute, Felipe! Boa! Boa, guerreiro! Vai! Continua! Isso. Vai! Isso! Vai pra cima! Vai, Felipe! Vai, Felipe! Vira, bora! Vai pra... Levanta a guarda! Vai pra cima! Correndo pra caralho, tá cansado. Cuidado com a mão aí, a mão aí, a mão aí. Vamos lá. Mas pô, qualquer um que é, lá, lá, lá. É assim mesmo, é assim mesmo. Felipe! Isso, meu susto, mano! Fica aqui! Não, tá... ah, não, câmera, pô! Não espera não, Felipe! Bate! Não esquece do joelho, não! Caralho, o Felipe tá indo pra dentro igual um louco! Que isso, mano? Como é que ele tá? Faz aí. Faz aí, cara. É a sombra, é a sombra. É costume, pô. É, vai ficar nervoso. Vai. Faz isso. É parada. Foda. Vamos, Felipe! Cadê o joelho? Joelho! Felipe, joelho! Bate, Felipe! Chorando se foi. Tá esperando. Pede, porra! Não espera, Felipe. Bate! Joelha! Ele tá sentindo um golpe. Tá sentindo ou tá sentindo? Caralho, moleque, não faz isso comigo, não, hein? Puta que pariu! Salvo pelo gol! Felipe! Postura. Não espera! Bate, porra! Aí, Felipe! Aí, ó. Valeu, hein? Acabou a luta? Acabou, pô, são 3 rounds. Felipe, levanta a cabeça. Conseguiu, mané? Porra, compadre. Perdeu o quê, rapaz? A gente não sabe. Perdeu não. Perdeu não? Vamos ver aqui se os juízes são malucos. De repente dá 3-0 pro Felipe. Essas porras são loucas. Olha só quando ele virar. Pô, acho que foi 3-0. Tem mais quem que vai lutar? Jogou pra cá e... Pum! Isso aí mesmo. Pum! A gente tava assim, aí tu... Pum! Prendeu com China, foi? É! Esse show é tudo... Vou falar com ele. Valeu, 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 Felipe! Valeu, compa, valeu, valeu! Na próxima tu solta a perna, porra! E treino clean.
Tem que jogar um triste. Ele tem que trabalhar. Guarda, técnica. Não, ele tá bom. No trânsito, filha da puta, me mete a porrada, aquele apanha.